19 anos que a Garrafeira VIP tem o melhor para si. Vinhos, licores, champanhes e espumantes são alguns produtos que aqui pode encontrar. Com o Natal à porta, nada melhor do que oferecer um presente requintado a quem possui um bom olfacto e paladar. Neste Natal, as suas compras são VIP na Garrafeira VIP.